travessão! Uma na trave, outra na travessão, cara! Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, seguinte, alguns dias fiz um vídeo mostrando o óculos VR que a GameBest tinha mandado aqui pro canal. Fiz uma gameplay de um jogo de terror, cara, que foi sinistro. Vocês curtiram muito e pediram mais vídeos aqui no canal jogando, utilizando a realidade virtual. E aqui estou de volta. Para quem quiser adquirir um óculos de realidade virtual assim como esse, que é o melhor do mercado, que aqui no Brasil custa algo em torno de R$300, você pode estar comprando na GameBest pagando apenas US$33, algo em torno ali de R$90 a R$100. É bem barato e vale muito a pena. Só lembrando, tá aqui na descrição e no comentário fixado para você garantir logo o seu. Chega de enrolação, vamos conferir o jogo de hoje. Ok, já estamos aqui e o jogo que vamos jogar hoje é Final Kick. Isso aí, papai, é um jogo aqui que vocês já devem conhecer. Agora tem a versão dele também VR, com realidade virtual pra gente poder brincar. Vamos botar aqui um modo de torneio. Tem pênaltis e falta, vamos de pênalti, cara. Ou quer dizer, falta, perdão, pênalti era no lado esquerdo. Vamos botar aqui o tour pela Ásia, ok. Vamos lá, próxima partida. Ok, primeiro gol, sempre começamos bem, né? Opa, tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Agora defenda, tem que defender, cara. Ah, engana demais, cara. Olha a curva mentirosa, o cara só bate curvado. Vou botar a rasteirinha ali, ó. Já era. Nesse ângulo aqui ficou um pouco difícil dele ver a bola. Vai, vai, vai. Manda, papai. E aí é difícil, cara. A bola ainda vem devagarzinho, só que ela faz uma curva sacana que acaba me trolando. Altinho ali, ó. Pô, beleza. Tá tudo igual, cara. Mas pra ganhar eu preciso defender. Que o cara não vai perder, não, hein. E gol, cara. Mas tá tudo... Tá beleza, cara. Pelo placar lá em cima, ó. 3x3. Vamos mandar alta ali agora. Ih, bateu na trave e foi pra fora. Agora complicou um pouquinho, hein. Eu preciso defender. É muita mentira, o cara bateu rápido agora, teve uma curva, eu achei que ela ia ser embaixo, depois... Rasteirinha lá no canto. Ok. Eu tenho que defender essa pra empatar. Não! Eu sou um terror, cara, vamos no pênalti pra ver se eu melhoro. Como vocês podem ver, dá pra controlar tudo só olhando pro ponto. Ok, vamos botar pênalti. Ok. Começar, filho. Vamos lá, hein. Hora do show, papai. Hora do show. Vamos bater aqui logo. Ih, rapaz, você não pegou essa também. Você é doente, viu, pai? Você tá pior que eu. Rapaz, essa eu pego, hein. Eu não acredito que eu não peguei essa bola. Meu Deus do céu. Eu quero ver como é, cara, que... Eu tenho que aprender como é que faz a curva. Vai, vai, vai. Chuta, pai. Ih, vem, cara. Aqui você não faz gol, não. É alta, hein. Era pra ser alta. Parou na linha. Peraí, foi gol ou não foi gol isso aí? Eu perdi a bola, cara. Ih, aqui eu defendi. O cara queria bater de lento. Tá achando que tem quem, cara, aqui? Ah, aqui você não faz, não. Rasteirinha lá de novo. Ok. Tamo na frente. No placar ali tamo ganhando. Tá 3x1, tá beleza. É minha, cara. Aí você tá de sacanagem. Cavadinha em cima de mim, pai. Perdeu. Agora que ganhamos, vamos botar pra a falta, cara. Bater falta. Que aí, agora eu acho que eu vou ganhar. Acho que agora vamos ganhar. Vou botar aqui. Ok, beleza. Agora é a hora do show. É a hora do show. Ih! Mentira que bateu na trave e foi pra fora. Agora vai. Olha que cor, sacanagem. Ficou difícil de defender. Essa foi difícil, essa foi difícil. Ah, travessão! Uma na trave, outra na travessão, cara. Vamos lá, vamos lá. Ih, beleza, beleza. Bateu na trave ali também. Tá ligado ali, cara.
bateu na... Eu quis fazer a curva. Eu acho que eu já me liguei. A curva eu tenho que virar bem na hora que ele for carregar. Vamos tentar isso na próxima. Se eu aprender, já era. Beleza, tá de boa, tá de boa. Eu acho que eu tenho que esperar o momento do chute pra puxar. Ih, é quase isso, é quase isso. Eu acho que eu tenho que desenhar. Vamos tentar mais uma vez. Eu tenho que aprender a bater fazendo curva, cara. Ok. Agora foi muito alta. Eu não aprendi ainda. Cadê a bola, pai? Ok, vem, vem, bate. Ih, peguei. Peguei cheio aqui agora. Tá tudo igual. Ih, agora sim, fez uma curva bacana ali a bola. Ela ia pro meio e depois foi pro cantinho. Beleza, já estamos na frente. Agora é só defender essa. Ah, isso facilitou pro pai, né, filho? Agora eu me compliquei. Fiz a curva pra fora. Era pra fazer a curva pra dentro ali, cara. Vamos lá, vamos lá. Essa eu defendo. Vem, manda. Ih, foi quase, foi quase, foi quase. Por cima da barreira ela complica um pouquinho. Ih, agora essa foi bem batida. Tá lá, olha o placar lá, Fioi. 2-1, tô na frente. Se defender essa daí, teremos grande chance de vencer o jogo, hein? Quase, quase, eu pulei seco, cara, mas não deu. Isso! Bateu, entrou. 3-2, cara. É defender pra vencer. É o que eu mais tenho dificuldade de defender. Trollou demais, vocês viram? Puxei pra lá, ela veio pro meio, cara. Tá tudo igual. Ok, fiz o meu. Beleza, fiz o meu. Agora tenho que defender. Vamos lá. Manda, papito. Ah, sacanagem. Essa bola curvada ainda quica, cara. Pega essa aí também, fi. Pega aí. Tá pensando o quê? Eu vim pra ganhar. Eu só saio daqui com o troféu. Ih, na trave! É campeão, cara! Isso aí, agora sim ganhamos, cara. Ah, moleque, eu vim pra ganhar, papai. Então é isso, galera. Esse daqui foi o vídeo de hoje. Eu tô me divertindo demais jogando na realidade virtual, cara. Isso daqui é algo de outro mundo, cara. Tô curtindo demais, tô viciado. E é muito divertido fazer esses vídeos aqui pra vocês. Só lembrando, pra quem também quiser adquirir um óculos como esse daqui de realidade virtual, é só comprar no link que está aqui na descrição, cara. Vale muito, muito a pena também. Ele não serve apenas pra jogar, você também pode assistir vídeo, filmes ou séries em realidade virtual com tecnologia VR para você poder utilizar aqui. É bacana demais. Você pode olhar no Google aí, tem todo tipo de conteúdo que você pensar para a tecnologia VR. Todo mesmo, safadinho. Então é isso, jovens. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Até a próxima. Tchau!